Olá, meus caros, muito bom dia. Aqui é o Charles, passando para bater um papo sobre uma coisa que muita gente me pergunta, que é a diferença entre mentoria e consultoria. Olha, essencialmente, a consultoria ela ocorre quando o especialista em alguma matéria, em algum assunto, em uma determinada área do conhecimento, vai até uma empresa ou vai até uma organização pública e indica instruções para melhorar a performance daquela organização. Isso é que é essencialmente uma consultoria. Então, por exemplo, o engenheiro ele pode dar consultoria em energias renováveis, se ele for um especialista em energias renováveis. E isso ele pode ministrar para qualquer órgão de interesse, independente dele ter trabalhado ou não em algum desses órgãos. Já a mentoria ocorre quando o especialista ele já tem um negócio, ele já desenvolveu um projeto naquela área em que ele vai dar instruções. Então, vou te dar aqui um exemplo bem prático do que ocorre comigo. Quando eu vou numa empresa para atender aquela empresa, ou com um projeto de marketing, ou com um projeto de planejamento estratégico, de finanças, ou um projeto completo de consultoria, ali eu estou sendo consultor, porque digamos que eu vá atender um supermercado. Bom, eu não tenho um supermercado, eu nunca fui dono de supermercado. Então, quando eu vou orientar um dono de supermercado, eu estou dando consultoria. Eu estou dando instruções a ele sobre como é a minha visão a partir das ferramentas que eu domino, as ferramentas de consultoria que eu domino. Agora, quando um aluno do meu treinamento me procura para eu dar instruções sobre como ele deve fazer, o que é que ele deve executar, quais são as melhores ações para a consultoria dele, ali eu estou sendo um mentor. Por quê? Porque eu tenho uma consultoria. Eu sou dono, sou sócio e fundador da Oikos Consultoria, sou dono de uma empresa de consultoria. Então, quando eu estou ensinando alguém a desenvolver um negócio de consultoria, ali eu estou sendo mentor, porque eu estou ensinando para o cara os passos que eu já dei. Então, essencialmente, essa é a diferença entre consultoria e mentoria. Outra coisa que as pessoas confundem também é mentoria e curso, curso online, mentoria online e curso online. Cara, não é a mesma coisa. Quando você compra um curso online, você comprou um login e senha para você ir consumir um conteúdo gravado e você se virar sozinho ali. Quando você compra uma mentoria, na verdade, você adquiriu ali um direcionamento claro daquilo que você tem que fazer para chegar onde você quer. Então, é completamente diferente. Essa era uma dica que eu precisava compartilhar aqui no canal, porque recorrentemente muita gente me pergunta isso, o que é a diferença de mentoria, consultoria e curso online. Essencialmente é isso. Grande abraço, eu te vejo na próxima.